Crackshin vai voltar? Não é possível, mano. Mano, não é possível, galera. Não é possível, mano. Calma. Ele tá falando de algo sério, velho. Ele tá falando de algo sério. Ele tá falando de algo sério. Brinca com coisa séria, não. Galera, não brinca com coisa séria, velho. Será? Que time, mano? Que isso, mano. Não é possível, guys. Fluxo, será? Papo reto, Bruno. Acho que fluxo, né? Taizão. Será, mano? Cara, será que é verdade, mano? Ixi, ele tá enganando geral com esse derretimento dele, mano. Pô, isso tem muito cara de pegadinha, não, mano? Mas por que que ele faria isso? Pô, na moral, o Shin é um talento, mano. Ele tem que jogar mesmo, cara. Mano, calma, calma, eu tô louco. Meu Deus, mano, a pressão caiu. Eu tô maluco ou existe um mundo onde Lau de Micão e Lau de Shin? Ai, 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 velho. Ai, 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 mano. Vocês gostam disso? Tô louco. Sequelê. Puxa, aí, na moral, emociona, mano. O Shin voltando a jogar emociona, mano. O Shin agora, voltando agora, ele é top o quê, jungle brasileiro? Top 3, galera, calma aí, mano. Num mundo onde o Ranger vai pra jungle, o top 3 é Croc, Ranger, Aegis, Carioca com o Shin hoje, agora. Não, top 2 não, top 2, pô, ele tá muito tempo sem jogar também, galera, calma. O Aegis não é melhor que o Carioca? Para, mano, não. Aí tá chapando, mano. Tá louco, velho. Tá derretendo já, mano. Ah, o Shin tá enganando a gente, velho. Tamo caindo na dele. Tamo caindo na dele, guys. Tamo caindo na dele, mano. A real é essa. Tamo caindo na dele, mano. Não é possível que seja real, velho. Qual que foi a última vez que ele jogou? 2019, mano? Cara, faz tempo já. 20? Cara, doideira, mano. Cara, pior que o Shin é maneiro, porque ele ama LOL. Cara, nós também amamos. Não me entenda mal, nós também amamos, mas se for verdade, é muito. Se for mentira, ele é um. Né, vou derrubar o Twitter dele, tentando denunciar se for mentira. Ilude nós não, mano. Cara, é loucura, guys. Pô, ele tá falando de um dos melhores junglers da história do Brasil voltando a jogar, mano. Não é pouca coisa. E tem vaga, né? Porque, pô, os jungles estão tudo magro, mano. Esse Brawl tem o quê? 3, 4 jungles hoje em dia. Bom. Resto tudo azedo, mano. Resto tudo azedão, pô. Shine só jogou split de full clear. Tô alucinando. Calma, mano. Calma aí. Eleven Show, você tá falando que se não existisse meta de full clear, o Shine estaria no BK fazendo Whopper agora. Calma lá, mano. Calma lá, galera. Estão se equivocando, mano. Estão confundindo as coisas. Tipo, Carioca é um talento. É top 3 hoje. Mas, galera, fala isso, né? Que se não existisse aquele meta de Udyr e Karim, tava fazendo Whopper, mano. Eu acho que é bem assim, não. Não é só sobre champion, não, mano. É só sobre meta. É muito mais do que só gameplay. Esses caras contribuem muito pro time, mano. De macro, tá ligado? Draft, tipo. Se fosse só gameplay, mano, o Ranger ganhava todo o CBLOL sozinho. Mano, Shrimp, Shine, Ranger voltando pra jungle, loucura, mano. Eu não vou aguentar, mano. A gente vai ter uma selva respeitada no Brasil, mano. Respeitada. Ranger na PEN? Pô, Brenner. Pode rolar, mano. Mas acho que não combina tanto, velho. Tô sentindo que é fluxo Shine, guys. Ou será que é time magro, mano? Tipo um Kabum, mano? Não é possível, mano. Ele não faria isso, mano. Ele faria isso? Ele aprontaria uma dessas com a gente? Um Liberty Shine? Não, né? Não é possível, mano. Isso é loucura, pô. É luz. De fato, pode ser a luz. É isso que a gente Hobbs, vai ver quando Shine, eu amassar seu Tinals, crânio. Netuno e Seos. Bom time, mano. Bom time, mas. Na Loud não é, porque ele falou que ele tá testando com o time, mano. Como que ele tá testando com a Loud? A Loud tá na final. Loud Pain não é, né? Os caras nem jogaram ainda, nem terminaram o campeonato. Ou existe um mundo onde nem jogaram e o Carioca já tá quicado? Loucura, tá, mano? Fúria? Quem que é o jogo da. É, pode ser que seja Fúria, mas. Mas tem o Groot, mano. O Groot é um talento, velho. FX, FX, mano. FX porque já jogou com o House, já jogou com o Tai. Mas, cara, o Dizambis não é magro, né, mano? Claro, não é um crack Shine, mas. Ele teve um split singelo, mas no playoff ele pipoca, mano. Vivo Cage? É, pode ser, mano. Mano, vou perguntar pra ele depois, guys, in off, mano, se é verdade. Ele tá arrastando. Acho que tem um pouco de arrasto, mano. Não é possível.